Salve, salve, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. O que fala com vocês aqui é Lobo Game. Galera, não se esqueça de se inscrever para ajudar o canal e ir fortalecendo o canal, se inscrevendo e ativando o sininho, dando like no vídeo. Isso ajuda muito o canal a crescer, beleza? Mas sem enrolação, bora pro desafio. O desafio é da Aventura da Sky. O desafio é o seguinte, é bem simples. Você vai ter que fugir de um cofre usando uma passagem secreta. Galera, é o seguinte, para vocês completar esse desafio, na verdade, vocês vão ter que eliminar o capanga chefe, né, que é o Brutus, que eu tô aqui na cidade, e vocês vão ter que eliminar ele para obter o cartão para você ter acesso ao cofre. Se não, assim você não consegue completar o desafio. Te liga aqui no vídeo. Eu vou atrás aqui do Brutus, na verdade, para mim ver se eu pego o cartão dele de acesso. Pra mim causar bastante dano nele, beleza? Vou aqui ver se eu encontro alguma cabine para me disfarçar. Ó, me disfarcei aqui, vou lá para agora usar essa passagem secreta, que eu vou sair bem em frente o cofre aonde está o Brutus, beleza? Vou passar aqui por baixo, beleza? Tem um cara moscando, não é ele. Vamos ver se ele tá aqui, o cofre tá mais embaixo. Não tem nenhuma passagem aqui, né, galera? Se liga. Agora vou. Mas vai ter um mano que vai destruir tudo aí, quer ver? Se liga. Ó, o Brutus aqui, ó. Era pra não ter eliminado ele. Porque, mas também bem atrás de mim tinha com a minigun, né? Aí ia causar bastante dano e ia morrer facinho. E GG, ia acabar o desafio aí mesmo. Vamos ver aqui. Vou me disfarçar. Só que não. Vacilei nessa. O cara já me avistou. Agora eu vou atrás dele e causar. Vou eliminar ele. Peguei o cartão, agora vamos pro cofre. Abrimos aqui o cofre, tranquilão, de boa. Bora cofre, cofre é letão. Agora a passagem secreta tá um pouco aqui à frente, ó. Agora a gente vai entrar na passagem, desafio completado. Apareceu lá no take lá em cima. Espero que tenha ajudado. Se o vídeo te ajudou, deixa seu like. Compartilhe pros amigos. Tamo junto, falou. E é nóis, rapaziada. Até a próxima, beleza? Tamo junto.